E aqui eu e o meu programa. Ele mora neste arquivo chamado hello.c. Eu preciso agora convertê-lo em zeros e uns. Bem, como eu faço isso? E como vou passar desse código, o código-fonte, como é convencionalmente chamado, para isso, esses zeros e uns que agora começaremos a chamar de código de máquina? Os zeros e uns na semana passada podem ser usados não apenas para representar números e letras, cores, áudio, vídeo e outras coisas. Ele também pode representar instruções para um computador, como imprimir ou reproduzir um som, excluir um arquivo ou salvar um arquivo. Todo tipo de noções básicas de um computador, de alguma forma, podem ser representados por outros padrões de zeros e uns. E assim como na semana passada, depende do contexto em que esses números são armazenados. Às vezes eles são interpretados como números, como em uma planilha. Às vezes eles são interpretados como cores. Às vezes eles são interpretados como instruções, comandos para o seu computador para fazer operações de nível muito baixo, como imprimir algo na tela. Então, felizmente, a definição da semana passada de ciência da computação de resolução de problemas é um bom modelo mental para exatamente o objetivo em questão. Eu tenho alguma entrada e um código-fonte. Eu quero produzir no final o código da máquina, esses zeros e uns. Eu com certeza não quero fazer esse tipo de processo à mão. Então, espero que haja algum algoritmo implementado por algum programa especial que faça exatamente isso. E aqueles de vocês que têm alguma experiência anterior, este programa pode ser chamado de um compilador. Então, alguns de vocês, de fato, programaram antes. Nem todas as linguagens usam compiladores. C, na verdade, é uma linguagem que usa um compilador. Então, eu só preciso encontrar, no meu computador em algum lugar, um chamado compilador, um programa cujo propósito na vida é converter uma linguagem para outra. E o código-fonte escrito textualmente em C, como vimos há pouco, é código-fonte. O código da máquina são os zeros e uns correspondentes.